Por aqui, nesses tempos, passaram outros prefeitos, Circo, por exemplo, Benedito Pereira, Ricardo Acha e muitos outros. Mas agora tem à frente da prefeitura de Codó um jovem como eu, né? Que, se não faz força, pelo menos naturalmente representa o novo, a mudança. Até porque ele, aqui, tenho eu, merecedor do que é, até porque o pai é um grande empreendedor no estado do Maranhão. É um homem, é um capitão de indústrias respeitado, que conquistou todo o Maranhão. Essa que é a verdade. Filho de peixinho, o peixinho é. E eu digo a ele que espero dele uma grande administração. Essa que é a verdade. Mas a festa aqui é com o Dr. Luiz Gonzaga Martins Filho. Meu colega.